Ai, ai. Ô, vovó, o que foi, meu filho? Posso assistir na televisão? Pode. Bom, posso assistir. Vou assistir aqui o YouTube. Pronto, eu tô aqui no YouTube. E agora? Olha, tem Vinícius Canal Oficial. Ai, ai. Eu acho que eu vou... Nossa, ele Gente, o almoço tá pronto. Vamos almoçar. De hoje. Eu não quero que alguém copie. Eu vou assistir Galinha Pintadinha. Galinha Pintadinha. Galinha Pintadinha. Oxi, Galinha Pintadinha fundo. Um ponto. O dia agitado. Não sei o que eu vou assistir. Galinha Pintadinha. Eu acho que eu... Opa! Galinha Pintadinha. Marcha Soldado. Marcha Soldado. Aqui. Ah, não, anúncio. O Clube iFood tem tudo que eu quero. Aproveite descontos incríveis. Vem ser clube. O anúncio. Deixa eu baixar o volume aqui. Deixa eu baixar o volume. Uau, que legal. Está fazendo uma cabeça de papel. Ele é de 17 de maio. Vai preso no quartel, o quartel pegou São Francisco deu sinal. Cabeça de papel. Marcha soldado, cabeça de papel, que não marcha direito, vai preso do quartel. O quartel pega fogo, São Francisco deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Nossa, acabou o vídeo. Eu acho que eu vou assistir os Undergrounds. Este outro. Nossa, tendo um ponto de encontro de tudo. Nossa, o amor. Você quer namorar comigo? Nossa, o amor. Na terra. Lisa de graça. Tem que cair, tem que lutar, tem que juntar. Underground, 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 underground. Nossa, que música legal! Que música legal! Ô, Hank, que foi? Que foi, papai?
Você tá assistindo? Tá assistindo a música Galinha Pitadinha, os underground. Que legal. Mas não dá mais, já são 10h30 da noite. Tá travando. Pera aí que tá travando. A Beca tá com sono mesmo do Ginger bem que hoje ela então. Ô Ben, presta atenção. Desculpa. Ô Beca, vai dormir. Pera aí que tá travando. Tá travado. Gente, ignora os barulhos que alguém tá cortando grama, tá? Boa noite. Não, você dá. Por favor, não vem mantenência. Pronto. Vai logo, gente. Vocês vão dormir, tá? Tá. Ô, Angela, tu tá pulando. Tu não tá aqui na mesa para pular. Ah, desculpa. Tá, todo mundo tá dormindo. Vou fazer a hora. Agora são 00:35, que é o voo de Macapá da Gol, igual o de 12:45. E o tempo vai passando, e agora são 2:41 da manhã, sem nenhum barulho. E até que do nada o Hank. Um pensamento do Hank. Ai, aquelas musiquinhas da Galinha Pitadinha. Eu acho que eu vou cantar. Marcha, soldado, cabeça de papel, que não marcha direito vai morrer. Marcha, soldado, cabeça... Não tô brincando. Marcha, soldado, cabeça de papel, que não marcha direito vai preso no quartel. O Hank... Tá. Vocês gente, só mas aqui está acordado e dormiu de novo, tá? Gente, ignora os barulhos de avião, tá? Peraí que tá travando. Agora são 2:42 da manhã. E aí, do nada, o Hank de novo. Ai, 200 graus. Debaixo da terra. Gente, eu não sei essa música dos undergrounds. O Hank, pode fazer barulho. Depois, agora são 4:50 da manhã. Vou cantar da Galinha Pitadinha de novo. Marcha, soldado, cabeça de papel, que não marcha direito vai preso no quartel. Marcha, soldado, cabeça de papel. Outra coisa. Não, esse não, outra coisa. Oh, my God!
Hank! Eita! Vamos parar de dormir logo. Ué, mas já tá de madrugada ainda. Gente, só nós é que a Beca ainda tá acordada. Vamos todo mundo levantar, menos a Beca. Gente, só imagina que eles não estão doentes, tá? O Hank, por que você fez barulho na hora de dormir? Ah, é porque tudo começou. Eu tava assistindo Galinha Pitadinhas Undergrounds. E só que eu quis fazer barulhos, porque eu tô muito animado. Mas, Hank, não pode fazer isso. E você está de castigo por uma semana. Vamos dormir logo. O de novo. O Ginger. Ah, não. Ah, não. Anúncio. Anúncio, não. Anúncio, não. Vai lá. Tá travando. Vai logo! Ah, não! E aí, pessoal, espero que você tenha gostado. Deixe seu like e tchau!